Item de número 11. Processo 48.500.005692.2016.43 e outros. São 18 processos que tratam de sanções administrativas e execução das garantias de fiel cumprimento referente às centrais geradoras eólicas Bom Jesus, Cachoeira, Pitimbum, São Caetano, São Caetano 1, São Galvão, Carnaúba 1, Carnaúba 2, Carnaúba 3, Carnaúba 5, Cervantes 1, Cervantes 2, Punaú 1, Pau Brasil, São Paulo, Formosa 1 e Rosada. O relator é o diretor André Pepitone da Nóbrega. Informo que para o item, a pedido de sustentação oral.